Je vais commencer à raconter quelque chose qui m'est arrivé aujourd'hui. C'était terrible. J'étais dans le métro. Il y avait des personnes d'origine arabe, je pense, je suppose. Et ce qui m'a choqué, c'est qu'ils avaient une kalachnikov, ça, une arme, une mitraillette, mais c'est un jeu à jouer. C'était ah, j'étais comme ça. Et le monsieur, il montrait son gamin comment ça fonctionnait l'arme. Ah, je suis, oh là, mon Dieu, c'est grave ça. J'étais choqué parce que, imaginez, le gamin avec l'arme plastique comme ça, et le père lui montrait comment il fallait l'utiliser. Je me suis dit, ah, oh là là, mais c'est quoi ça? Il ne pourrait pas donner une ours en peluche ou autre chose. Non, c'est comme ça qu'on commence à faire le lavage des cerveaux des enfants, c'est pas possible ça. Ça m'a choqué, ça m'a, je dis, oh là là, c'est. Et puis alors j'arrive ici, je vois, je vais me passer au Bosnien parce que ça. Quand eu uma história aqui de uma criança que o pai estava mostrando como funciona a arma, sabe assim, uma arma era de plástico, mas que absurdo você mostrar para a criança uma arma, presta atenção. É, agora, eu vou falar para o aborto. Tem gente que é por e contra o aborto. Eu acho o seguinte, eu tenho essa, eu, aborto, o aborto, é, tem muita mulher aí que tem filho, porque o aborto é proibido. Aí vai criar, né? Tem muita mulher que tem filho, muita garota de 14, 15 anos fica tendo filho. Aí é proibido abortar. O que é que acontece? Vai ficar na sociedade vivendo numa merda, né? Então, é uma coisa assim. Eu sou contra, sou por. Eu sou contra porque tem que evitar esse tipo de natalidade que não tem como, você não tem como sustentar filho, cara. Presta atenção. E assim, aquele. Temer, aquele babaca, esse velho filho da puta, mal fudido, esse Temer, filho da puta, soltou aqueles presos lá no céu hoje, no Amazonas, um monte de ladrão que está invadindo o Brasil todo, a violência só foi aumentar. E ele tirou aquele cara da prisão, o prefeito que extorpou quatro crianças. Presta atenção, cara, presta atenção. Temer, me acorda, filho da puta, velho filho da puta. Vocês, brasileiros, têm que acordar. Cara, o cara deixa o cara que estuprou sair da cadeia, pô. Se o cara vai estuprar teu filho, o que eles vão fazer, cara? Já pensou? As crianças vão crescer traumatizadas, cara. E esse tema, filho da puta, dá liberança pro cara que, pô, qual é? E o cara é prefeito de uma cidade, assim, de onde? Mas acorda, povo! Pô! Acorda! Vocês estão aonde? Vocês estão esperando quem? Puta que pariu! Esse cara que tá vendo quarto, que vai ser assassinado, sei lá eu. Tem só uma merda o tempo todo falando dos caras, mas tem só eles não. Tem vocês. Vocês têm que acordar, moçada. Estou passado com o tempo de te liberar o cara. O cara tripou com todo mundo. Tripou, fideu com as crianças. Destruiu as crianças. As crianças vão estar traumatizada, e ele libera esse filho da puta? Mas é inadmissível. O presidente de um continente, né? O Brasil é um continente. Pô! Enorme país, rico país, puto desse presidente, filho da puta, que tem que tomar no cu, ele tem que ser preso, cara, esse filho da puta desse presidente. Ele não é presidente de porra nenhuma, é analfabeto. Sabe nem falar, é todo afeminado, é uma bicha incubada, enrustida, filho da puta, deixou o esturpo sair da prisão? Como assim? Como se não tivesse acontecido nada? Pô, presta atenção, e o cara é prefeito de não sei de onde da cidade? Vai tomar no cu, presidente, filho da puta, sem que morrer, você tem que morrer, o povo, acorda, povo, vocês estão aí acomodados, sentados, esperando o quê? Levanta o cu e vai sair. Não fica esperando porra nenhuma, não. Se o Brasil tá tão ruim, se vocês não correr atrás, vocês vão se fuder mesmo, sabe? Mas vai mesmo. Vocês vão se ferrar. Vai se fuder. Vocês estão esperando o carnaval. Vai se acomodar no carnaval. Vai voltar de novo. Já falei isso e volto a falar. Vocês vão se fuder se você não acordar. Temer é o filho da puta. O Temer é o filho da puta. Tá aproveitando da gente, pisando na gente, vocês estão aí esperando o quê, moçada? Se vocês só
pode resolver a coisa se você se unir. Filho da puta, Temer! Filho da puta! Filho da puta, Temer! Filho da puta! Tem que correr! Filho da puta! Vai pra puta que pariu, Temer! Você tem que se fuder, velho fudido, mal falado, sabe nem falar, essa bicha escrota aí. Pô, vai pra puta que pariu, Temer! Pô, acorda, moçada, acorda! Pô, esse cara tirou, o cara que extorpou as crianças, deu liberdade pra esse cara, mas presta atenção, cara. Presta atenção aqui, o povo ia sair na rua, é crime, cara, é crime. É crime. Esses caras têm que ser. Vocês têm que sair, moçada. Não fica aí sentado, acomodado, não. Vai matar esse tema. Joga pedra nele. Dá panelada nele. Não. Não deixa. Não deixa. Sai, povo. Sai de casa, povo. Vai pra rua, povo. Acorda, povo. Vocês estão acomodados. Sai daí, povo. Vixi. Já vem mal. Puta que pariu! Vai todo mundo se fuder! Estou de saco cheio! Estou fora daí, mas me deixa dizer, vocês estão acomodados, povo! Demais, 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 assim! Acorda, povo! Acorda! Vai todo mundo da rua! Tá esperando o quê? Vai pra puta que pariu, senão! Vão se fuder! Se vocês não se cuidar, vão passar fome! Vai ser uma maravilha pra quem tá lá no poder, se vocês vão agir, vocês vão se fuder! Vai tirar aquela porra do poder! Só vocês podem conseguir! Não espera porra nenhuma, não! Vai tomar no cu, senão! Acorda!